Estação TV. Aqui a gente se vê, a gente se fala. Hoje eu estou recebendo aqui o Romildinho. Nosso amigo Romildinho é parceiro das antigas também. Romildinho, que está à frente também da Turquia Futsal aqui do Brejo, está participando de campeonato, está fazendo bonito, estreou sábado com vitória. E hoje vamos conversar com ele aqui a respeito dessa participação da Turquia, desse campeonato, se realmente vai para ganhar o título. Vamos conversar com o Romildinho, saber mais da Turquia Futsal. Esse time brejense, Romildinho, está participando de mais um grande torneio realizado em Caruaru. Bom dia, seja bem-vindo aqui na Estação TV. Bom dia, Taantes. Bom dia a todos os telespectadores que estão aí em casa, no trabalho, assistindo. Muito obrigado pela oportunidade de falar um pouco sobre a nossa equipe. E diga aí o que é que você quer saber. Eu quero logo saber de você o seguinte, a respeito da Turquia Futsal. Que time é esse? Como começou? Quanto tempo tem a Turquia? Conta pra gente. A Turquia, ela começou em 2006. Em 2006 a gente começou, se juntou os amigos, eu, Lucian, Thiago, Amaral, juntou todo mundo, Magdiel, Elisson. E o nome veio devido, não sei se você lembra, na Copa de 2002, a Turquia tinha uma jogada, a Constantinopla. A gente assistia muito, a Turquia chegou na semifinal, foi eliminada pelo Brasil. Aí devido a esse nome a gente disse, não, vamos formar um time de futsal aqui dos amigos, o nome vai ser Turquia, foi devido a jogada da Turquia, da seleção da Turquia na Copa. Aí nasceu essa ideia. Nasceu a Turquia, um grupo de amigos se reuniu, é Turquia Futsal e vamos botar pra frente. E graças a Deus estamos aí até hoje, são 12 anos de estrada, já jogamos campeonatos em Belo Jardim, Santa Cruz, Jataúba, Caruaru, já fomos campeões nas quatro localidades, em Belo Jardim também, aqui somos tetracampeões aqui, campeão uma vez em duas vezes em Jataúba, uma vez em Caruaru e uma vez em Belo Jardim. Então já, Turquia, 12 anos aí de estrada e já levantou várias taças também, né? Esse ano 2018 está participando de mais um campeonato em Caruaru. Ano passado vocês participaram também, né? Isso. Então como foi a participação de vocês no ano passado e para depois a gente falar sobre essa estreia desse ano? Ano passado a gente participou do campeonato, fomos eliminados nas quartas de finais para a equipe de Santa Cruz, o DRB, perdemos de 3-1 e não jogamos mais durante o ano. A gente deu uma parada porque estava sem recurso, entendeu? Tanto financeiro como um recurso de material esportivo, dessas coisas, a gente deu uma parada que, para falar a verdade, o caixa da gente foi a zero depois daquela competição, que era uma competição muito alta, todos os recursos que a gente tinha, a gente depositou lá, pensou que dava para... Porque a gente sempre bota pensando que vai ganhar, não é isso? Só que não foi dessa vez, aí a gente disse, não, vamos parar, em 2018 a gente vai, se reestrutura, faz um projeto bacana, como eu apresentei a você, e a gente bota o barco para frente. Então aí chegou 2018, uma nova competição. Uma nova competição. São os mesmos organizadores não, do ano não. passado? Aquela não. Aquela organização, ela... Vou falar até só um pouco. Ela boicotou o campeonato. Não foi pago premiação, não foi pago nada. Lamentável. O cara fugiu e até hoje ninguém sabe onde é que o cara está. Então o campeão não ganhou nada? O campeão só ganhou o troféu. Rapaz. A premiação era uma moto e até hoje todos os meus colegas de Caruaru que tem time... É a procura do rapaz, que não adianta nem eu citar o nome, que ele prometeu uma coisa e não cumpriu, entendeu? Lamentável, né, Romildinho? Lamentável. As equipes têm custo, né? Muitos. Mesmo tem patrocínio, mas também, não dá para cobrir todos os custos, né? É bem complicado isso, realmente, e o camarada fazer isso aí. Porém, agora chegou 2018, é uma nova competição, a Turquia Futsal está... nessa competição aí e começou com vitória aí sobre Rota Futsal. O jogo foi sábado passado. O jogo foi sábado. Transmissão ao vivo aí da TV Criativa Caruaru, nós retransmitimos no blog Estação Notícias. Como foi esse jogo, essa estreia, Romildinho? Foi bem, toda estreia tem aquela tensão, né? Aquele nervosismo, é o primeiro jogo do campeonato, a gente não sabe como é que vai sair. Teve alguns atletas aqui que não puderam comparecer, aí tem uns que vêm de fora ajudar a gente sempre... A gente tem uma dificuldade muito grande, porque a gente é uma equipe que raramente treina, entendeu? A gente já treinou bastante quando a base maior era toda daqui da cidade. Mas Thiago foi morar em Caruaru, o Magdiel foi morar em Caruaru, aí só tem 4, 5, 6, a gente tá dando uma renovada com o pessoal mais novo aí, com o Kaká, com a Isamac, com o Iago. Mas a gente tem uma dificuldade muito grande aqui que a gente não consegue treinar, entendeu? Não consegue reunir todo mundo em um dia, para ter um dia de treino, pelo menos um dia na semana. Certo, entendeu? Vamos lá. Quem são os brejenses que hoje os brejenses fazem parte da Turquia? Pronto. Hoje está eu, como segundo goleiro, o Iago, o Kaká, o Aizamak,
o Mauro, o Lucian e o Araão. 7 jogadores já aqui. E os demais são de onde? Os demais, aí vem 3 meninos de Santa Cruz e 5 meninos de Arco Verde, que jogaram ano passado com a gente também. 2 jogou e a gente trouxe mais 3 agora para dar uma reforçada. Muito bem. E aí, sábado, vocês estrearam contra a Rota Futsal. Contra a Rota Futsal. Deu para, no começo, assistindo lá o jogo, deu para ver que as equipes estudaram bastante, né? Depois isso. A Turquia se impôs em quadra e aí fez o seu jogo. Foi um jogo fácil? Não, nunca é fácil. Até porque a estreia também tem aquele, todo aquele clima. E o Rota Futsal, todo o campeonato de Caruaru, está chegando na semifinal, final, está sempre ali disputando título. É uma grande equipe. É uma grande equipe, é uma das mais fortes. Por sinal, o grupo da gente é o grupo da morte. O grupo da FC, que é o próximo adversário da gente, também é muito forte. E a seleção de Altinho. Esse foi um jogo, a gente começou bem ali, estudando, aquela marcação meia quadra. Mas depois a gente, como você falou, impôs nosso ritmo e conseguimos sair com a vitória. Quem foi o destaque da partida? O destaque da partida foi o Quarentinha, o menino de Arco Verde. Foi o destaque da partida, jogou muito bem. Jogou muito bem. Fez gol e deu passe. Muito bem, foi um gol do Quarentinha, um também do... Do Quinha e um do Araão para fechar o placar. Quinha é de onde? De Arco Verde. De Arco Verde também. Lucinha e Mauro não podiam ir nesse jogo, porque eles tinham outros compromissos. Essa foi a gente estar aqui, mas sábado, creio eu, que está o time completo. Muito bem, então sábado passado a Turquia estreou contra Rota Futsal de Caruaru. O jogo foi realizado no Sesc. Em Caruaru, vitória da Turquia por 3-1. Não é isso? Gols de Quarentinha, Quinha e Araão. Sábado agora tem mais um jogo. Agora esse jogo não vai ser em Caruaru, que é mais uma novidade também dessa competição, né? A realidade dessa competição, ela é a primeira edição, mas já vem com um formato diferente, que é jogo fora e também jogo em casa. Então sábado agora vai ser aonde o jogo? Sábado agora vai ser aqui na nossa cidade. A gente estreia aqui na nossa cidade contra a equipe do UFC, na quadra do Maria da Glória, às 7 horas da noite. E desde já queria convidar todo mundo para ir lá prestigiar a gente, muito torcer, bom. Apoiar a equipe da nossa cidade. É isso. Então, 7 da noite, sábado agora, lá na quadra do Maria da Glória. Maria da Glória. Vai pagar alguma coisa, Romildinho? Isso, o ingresso vai custar R$2 e um quilo de alimento. Muito bom. Então, você torcedor, você vai pagar R$2 a entrada e leva um quilo de alimento não perecível também, porque aí para você entrar em quadra e ver a Turquia Futsal, sábado agora. Essa é a equipe AFC, né? AFC de Caruaru também. E também foi o último campeonato que teve em Caruaru. Eles foram campeões. Eles são uma equipe muito forte. O primeiro jogo deles sábado, jogou antes da gente. Empataram em 2-2 com a equipe de Altinho, a seleção de Altinho foi 2-2. E a expectativa para esse jogo? Vai ter alguma novidade? A novidade, eu creio eu, que o time está completo. Que isso aí acho que é o mais importante, tá? A presença do Mauro, do Luciano, dos outros que não puderam vir, também de fora. Vim todo mundo, que é para a gente fazer uma boa partida e sair com a vitória. Muito bacana. Romildinho, mais uma vez, vamos aqui na nossa parceria, agora já que tem um jogo em casa também, vamos transmitir, né, pela Estação TV. Vamos organizar tudo para que a gente possa transmitir o jogo da Turquia próximo sábado também, ao vivo, no Estação TV. Você vai acompanhar, vai ser com certeza um show de imagens, um show de cobertura. E aí a Turquia vai ser praticamente a primeira equipe, a única equipe que vai ter 5 jogos transmitidos, né? Isso, porque como não tem condições ainda o organizador da competição de transmitir todos os jogos pela TV Criativa, ele fechou com ela, foi que ele fez a primeira fase, ele selecionou 2 jogos de cada equipe para ser transmitidos. Como a gente fechou a parceria com você, nossa equipe vai ter 5 jogos transmitidos, os 3 daqui e 2 em Caruaru. O de sábado, mais os 3 daqui e contra o próprio FC em Caruaru também vai ser transmitido. Muito bacana. Então, Romildinho, fala pra gente também a respeito do apoio do comércio. O comércio brejense tem apoiado vocês? Graças a Deus, a gente elaborou um projeto bem bacana. Saiu no comércio, eu e o Amaral, que é quem está à frente. Graças a Deus, o pessoal tem aceitado bem. Eu queria agradecer desde já a todo mundo que está ajudando a gente, que está apoiando, patrocinando. Vocês não sabem como isso significa e ajuda também, entendeu? Porque muita gente pode parecer que futebol amador não gasta. Mas se um dia você for para a ponta do lápis, você vai ver que você vai tem que botar dinheiro do, né, bolso. Às vezes você tem que botar dinheiro do bolso para completar. Então eu e Amaral saiu aí no comércio, a gente rodou, passou uns 30 dias rodando, apresentando o projeto. Graças a Deus, 25 empresas aderiram a nosso projeto, estão ajudando, estão patrocinando, e eu queria agradecer a todas elas de coração. Muito bacana, Romildinho, muito obrigado pela sua participação. Se tiver algo mais a falar, fique à vontade, viu? Só queria convidar a torcida mesmo para ir lá apoiar a gente sábado, lembrando que a gente tem que esquecer um pouco que é a Turquia, a gente tem que pensar que é um time de brejo. Sim. Tem muita gente que torce contra, que tem outras equipes também na nossa cidade, mas no momento é a equipe do brejo, Turquia, mas é do brejo.
tem outras equipes na cidade, mas que não estão participando desse campeonato. Isso, que não estão participando do campeonato. E a Turquia está participando desse campeonato, é muito importante você ir lá torcer para a Turquia, porque Turquia realmente, como o Romildinho falou, representa nossa cidade, Brejo da Madre de Deus, e aí a gente vai receber uma equipe de Caruaru aqui na cidade, é claro que você não vai torcer contra, né? Vamos lá então fazer a nossa torcida a favor da Turquia, para que a Turquia possa se dar bem nessa competição e possa vencer essa competição. A Turquia, ela é favorita? É, eu acho assim, não... Devido à análise dos jogos que a gente fez, eu acho que nosso time é um dos favoritos. A gente elaborou um time bem equilibrado, a gente está com um time bem bacana, muita gente de qualidade na equipe, e hoje a gente está com um time muito forte, e eu creio que a gente chega na final. Campeão a gente não sabe, porque ali chegou na final, quem ganhar é merecedor, entendeu? Mas a gente vai batalhar para isso. Então tá bom, Romildinho, boa sorte para você e todo o pessoal da Turquia também. E vamos lá, sábado estaremos juntos lá transmitindo Turquia contra AFC de Caruaru. Jogo às 7 da noite na quadra Maria da Glória. R$2 o ingresso, mais um quilo de alimento não perecível. Estive aqui com o Romildinho, forte abraço para você. Obrigado pela entrevista, meu brother. Valeu, obrigadão.